é para quem nasce para o conquistar, e não para quem sonha que pode conquistá-lo. Ainda tenho a razão. Tenho sonhado mais do que Napoleão fez. Tenho apertado o peito hipotético mais humanidades que Cristo. Tenho feito filosofias em segredo que nenhum Kant escreveu. Mas sou e serei sempre o da mansarda, ainda que não more nela. Serei sempre o que não nasceu para isso. Serei sempre só o que tinha qualidades. Eu serei sempre o que esperou que lhe abrissem a porta ao pé de uma parede sem porta e cantou a cantiga do infinito numa capoeira e ouviu a voz de Deus num poço tapado. Crerei em mim, não. Nem em nada. Tudo é tão injusto, fútil, inútil e infinitamente vago.